Para você que acompanha a página do Araguaia Notícia, vou mostrar a situação de uma onça parda de 3 anos, um macho, que foi encontrado atropelado em uma rodovia em Campinápolis. Quem parou para socorrer o animal e teve essa atitude foi o promotor de justiça, doutor Fabrício, daquela cidade. Imediatamente ele mobilizou a cidade de Campinápolis, PM e o pessoal de lá para fazer o quê? O resgate. O animal está aqui, já passando por uma clínica em Barra do Garças, onde ele foi preparado, teve um reforço da sedação. Alguns exames foram feitos, daqui ele vai justamente para Brasília. E fica a expectativa para que esse animal resista. A gente sabe que é uma luta muito grande para preservar os animais silvestres da nossa região, que estão, alguns, no caso, sendo extintos. Nós temos que fazer essa defesa acima de tudo. Acompanhe a reportagem aqui no site Araguaia Notícia. Sim, existe uma preocupação muito grande, né, em relação a essas onças. E você vê que é um macho jovem ainda, né? Tá com fratura e o pessoal tá se mobilizando para ir bem rápido deslocar ela para na realidade ela vai para Brasília, né? Ah, Brasília. O Cabral, lá do Ibama, já tá organizando toda a viagem pro pessoal do bombeiro daqui da Barra levar para lá. Vai parar em Goiânia, no Setas, ver o que precisa que seja feito lá e vai chegar até Brasília. E ela foi encontrada onde, doutora? Ela foi encontrada a 10 quilômetros de Campinápolis. Lá o promotor, o doutor Fabrício, que viu ela, comunicou a polícia lá, o pessoal. E aí o pessoal, a gente começou toda a mobilização, conseguimos o doutor Anderson lá em Campinápolis, que anestesiou ela. O pessoal do bombeiro aqui, o comandante, de imediato mandou uma viatura para lá. Chegaram hoje 6 horas da manhã. E aí nós já fizemos raio-x, exame, estamos passando para o pessoal lá e já vamos deslocar direto para Goiânia. Ela está medicada, só diria que está fora de risco, vamos dizer assim? Ela não está fora de risco porque ela tem uma lesão na pata que já tinha miíase. Então a gente acredita que ela já houve um acidente com ela, por isso que ela foi atropelada e ficou na beira da estrada por algum motivo. Mas assim, a gente medicou no que é possível e lá eles têm uns recursos melhores para cuidar um animal desse grande porte. Tá certo. Repetindo mais uma vez, doutora, qual foi o local onde que ela foi encontrada? 10 quilômetros de Campinápolis. Ah, foi lá no município de Campinápolis, No município de Campinápolis. Ah, Campinápolis. E quem trouxe de lá, de Campinápolis para cá? O bombeiro. Bombeiro, né? O bombeiro daqui foi lá e resgatou. Olha, doutora, obrigada. Só que você faz trabalho de suporte. Então o animal tá medicado, ele levantou a cabeça ali, ó. É um macho ou é uma fêmea, doutora? É um macho. É um macho, né? Levantou a cabecinha, vocês viram aí? É, a gente tem que ficar o mínimo de movimento. Uhum. Eu já vou abaixar aqui para não movimentar não muito. Não estressá-la, né? É, já está indo para Goiânia já. Tá bom, doutora, obrigado aí pelo trabalho, doutora Rejane. Obrigado, Ronaldo. Nós estamos acompanhando aqui, pode mostrar as pessoas que pararam aqui em frente do hospital clínica da doutora Rejane, né? Que faz esse atendimento aqui. O animal é um macho, como vocês estão observando, foi no município de Campinápolis que ele foi encontrado. Eles estão cobrindo aqui para ele ficar mais calminho, está com uma fratura e tal, pode ter sido atropelado mais de que uma vez. Agora essa onça parda vai ser levada para Brasília. O suporte é do Corpo de Bombeiros de Barra do Garças. Qual vai ser o procedimento? Vai anestesiar para levar para Brasília? Ela já veio anestesiada de Campinápolis. O doutor Anderson, junto com o doutor Fabrício, ficou na beira da estrada, eles anestesiaram, o bombeiro trouxe, chegou aqui 6 horas anestesiado. A gente deu mais um repique de anestésico para poder fazer o exame de sangue, raio-x, medicação. E agora ela vai para Goiânia, de Goiânia a Brasília. A senhora diria que ela tem chance de escapar? É um macho, né? Ele tem chance de escapar? Tem grandes chances de escapar. Só que a infecção, como eu tinha dito antes, porque ele tem uma lesão que já tem miíase, então já está há algum tempo. E a infecção está bem alta. Então o estresse, a gente está pedindo a Deus, mas não posso garantir 100%. A idade dele mais ou menos, eu acho que tem? Eu acho que ele tem uns 3 anos. Mesmo. 3 anos. Foi dado algum nome para ele? Não, pra onça, não, ainda não, não, nem lá, nem aqui ainda? Não, normalmente silvestres, né, eu particularmente, que a gente faz esse trabalho, a gente tenta não se apegar, eu tento não me apegar para poder, na hora que for embora, a gente não sofrer e o animal não ficar dócil, porque a nossa intenção é que ele volte para a natureza e continue seu ciclo de vida, né. Agora é com eles, vamos deixar o pessoal trabalhar para que o animal possa ser levado então, e agora fica a expectativa para esse felino, é um macho de aproximadamente 3 anos, que foi atropelado na região de Campinápolis. Só mais um detalhe do atropelamento. Foi em rodovia, foi em área vicinal. Onde é que foi o local do atropelamento? Foi em rodovia, 10 quilômetros de Campinápolis. Uhum. Na rodovia mesmo, que ele estava parado. E quem foi que achou e teve a ideia de salvar o animal que viu que ele estava bem? Foi o promotor, o Fabrício. Aí o Fabrício comunicou ele a PM. Ele é daqui, o promotor? Lá de Campinápolis, pelo que eu entendi. Que atitude. Ou de Chavantina. Parabéns, sim. Uma atitude louvável. Tem gente que prefere passar direto, não está nem aí para o animal. Não, né? eles filmaram tudo. E aí o comandante de lá já entrou com o chefe da SEMA daqui, que já me localizou. E a gente começou todo
o trâmite. Ele fez a questão de ele e o doutor Anderson, o veterinário, ficar na beira da estrada até 3 horas da manhã esperando o bombeiro chegar lá para poder trazê-la. O animal, no caso, ele foi atropelado numa rodovia. O promotor de justiça, doutor Fabrício, parou pelo local, fez o primeiro resgate. O animal está sedado, está com fratura, mas há uma expectativa muito grande que ele possa sobreviver. Aqui é a Tenente Ledur, que está acompanhando esse momento. Então, essa onça ela foi resgatada lá em Campinápolis. Aqui é um suporte e vocês vão levá-la para Brasília? Exatamente. Na verdade, nós vamos levá-la até Goiânia. E lá de Goiânia, o Ibama vai fazer esse transporte até Brasília. Nós vamos fazer esse transporte até Goiânia por ser mais perto que Cuiabá. E a gente está muito preocupado com a saúde da onça. Né? Parece que ela tem uma fratura e pode ter sido um atropelamento ou até dois, né? Exatamente. Essa onça já estava machucada próximo à estrada, né? A doutora aqui da Animais e Cia fez a sedação, já verificou que ela está com uma possível fratura, então a gente está tendo todo esse cuidado, verificando até uma possibilidade de uma viatura climatizada para a gente poder conduzir essa onça. Aqui tem essa viatura climatizada? Temos uma viatura climatizada, que é a dos cães de resgate do Corpo de Bombeiros. Ah, ótimo. A gente vai verificar se cabe a onça, porque é uma gaiola fixa, né? Mas a gente está verificando para fazer o transporte mais adequado. É, Tenente, há informações que esses animais silvestres, principalmente onça, devido até ao problema de faltar muitas vezes caça para eles, lá onde eles habitam, estão descendo mais para onde tem comunidades, né? Para onde tem convívio de pessoas. E aí acaba acontecendo situações como essa, atropelamento, alguns matam, não é isso? Exato. Nós passamos agora, né, estamos ainda passando por um período de incêndios florestais. E os animais silvestres, né, os animais estão saindo dos seus habitats e procurando a cidade, muitas vezes fugindo do fogo, em busca de alimento, em busca de água, e eles acabam realmente estando mais próximos, e sem falar também que as estradas, muitas vezes elas passam, né, no meio de reservas, dentro do ambiente deles, então são situações, infelizmente, corriqueiras, mas importante, graças a Deus, é que a gente tem condição de dar apoio quando a gente se depara com esse tipo de condição. Gostei da questão que a Ledur falou agora há pouco, que vai ser providenciado, caso um veículo climatizado, para ajudar nesse suporte, para que o animal seja levado, então, direto para Goiânia e, posteriormente, para Brasília. O que vale destacar aqui, para quem acompanha o site Araguaia Notícias, que nós temos que estar sempre alertando ao pessoal, que quando deparar com a situação de um animal silvestre perto, muitas vezes visitando um sítio ou uma chácara, em vez de partir para tentar eliminar o animal, não faça isso. Tem os órgãos ambientais, tem a SEMA, tem o IBAMA, tem o Corpo de Bombeiros, tem outros que se dedicam a esta causa para fazer esse trabalho. Esse animal está vivo, graças a Deus, mesmo com as fraturas. Se der tudo certo, daqui para frente ele vai conseguir chegar até Brasília para fazer todos os procedimentos necessários. Essa é a expectativa de todos. A Tenente Ledur falou que já está indo agora nesse momento para providenciar o veículo climatizado para levar a onça e também fazer esse trabalho de resgate que é importante neste momento.